familiares. Pelo dos protagonistas. Ah, eu como amigo, hoje eu ocupando a posição de padre. Juliana não corre bem mesmo. Então eu escrevi algo para vocês. Eu penso que hoje é uma boa data para celebrar o amor. O amor, na verdade, escolha. Um povo vulnerável. Confiar. Na esperança que em algum momento ainda aqui, breve, fugaz. Ok. Falar mais algo. Ainda que nesse momento, breve, fugaz, sejamos tomados de uma certeza que esse é um ambiente incerto, incontrolável. De tantas metáforas, poesias e teorias, temos um ideal tão cheio de regras e formas que esquecemos que o amor deveria ser algo simples. Um toque simples, um carinho. Mas nem sempre as coisas funcionam assim. Poderia ser prático, mas está longe disso. Existe tanta praticidade quanto a confusão. Toda forma de amor é única, é linda e devemos primeiro escolher o amor em um acordo de compreensão e de fidelidade. Vocês são jovens, mas não cabe alguma experiência entre tantas idas e vindas. Vocês sabem que escolher e aceitar não é simplesmente se segurar. Hoje eu lhes escrevo como amigo. Eu desejo um bem enorme a vocês dois. No entanto, se apenas mais um dia. Um dia que deve ser lembrado como um momento de celebração que estamos tendo. Uma síntese do que já existe entre vocês dois. A vida está passando. Dentro de todos os planos, dentro de todas as contas, dentro de todos os desejos, no meio de dias, horas, minutos, a vida está passando. A vida está acontecendo. Vocês escolheram o amor para ver, sentir, experimentar juntos. Aproveitem um ao outro, ouçam e, sobretudo, perguntem. Existe um mundo inteiro, dentro de cada um de vocês. E apesar de ser um mundo único, indivisível, é um mundo que está aberto a uma profunda transformação. E assim vocês caminharam para o futuro. Para a reprodução da vida. Manifestem pequenas coisas, sonhos realizados em dois, nos seus amigos, nos parentes, em gatos, em filhos. Ou só em memórias. Tudo que vocês considerarem pertinente para o ideal de família. Família é amor. E como eu já disse reiteradas vezes, amor é uma escolha. Libertem-se de medo. Libertem-se de apego. Libertem-se de preceitos e preconceitos. Porque vocês são adultos. E dentro da vida adulta de cada um, cheia de mudar-se, de transformar-se, de transmutar-se, vocês escolheram estar aqui hoje. Permitiram-se
permitiram a todas as pessoas que me permitiram falar. Todos estamos aqui por desejo, carinho, celebrando juntos. E esta é a aliança. A mesma aliança que vocês trocaram hoje. Ela não representa a eternidade. Porque a eternidade nessa aliança, na verdade, é a vontade, é o compromisso e a vocação que vocês já manifestaram. Sejam as alianças apenas símbolos, um para o manifesto de cada dia. Um dia, os dias que já morreram, os dias que vão nascer. Seu papo. Porque quanto mais vocês se conhecem, mais se imprimem um no outro em acolhimento e em palavras. Assim, Llewellyn Dias e Rafael Andrade carregam consigo mais do que um pedaço de pau. Carregam aquilo que escolheram dar-se e manter. Mas não esqueçam nunca que o amor é de princípio uma escolha. Então eu gostaria de perguntar se alguém aqui no recinto tem alguma coisa a dizer que impeça essa união. Oi? Alguma coisa? Bom, essa é a hora que o padre se distraiu. Se algum noivo quiser fugir também, é bom. Não. Então que venham as alianças. O noivo. Llewellyn. Eu te dou essa aliança. Eu te dou essa aliança. Como um sinal de que escolhi. Como um sinal de que escolhi. Para ser minha esposa. Para ser minha esposa.
para respeitar-te, ser digno. Para respeitar-te, ser digno. E fiel ao que acordarmos. E fiel ao que acordarmos. Sabendo que tenho muito o que aprender contigo. Sabendo que tenho muito o que aprender contigo. Porque eu te admiro. Eu te admiro. Boa noite a todos. Boa noite. E todas. Agradecer de coração a presença de todos e de todas. Muito especial para mim a procura que tiveram por mim, a ajuda que eu tive para que isso acontecesse. E estamos super felizes, de verdade.
Liberdade. Uhul! Achei uma pessoa maravilhosa para viver o resto da minha vida. Boa noite. Agradeço a presença de todos. Todos que estão aqui, de certa forma, compartilharam e nos ajudaram para que esse momento ocorresse. Infelizmente, muitas pessoas não puderam vir por questões de doença ou outros problemas. A gente fica muito feliz com todos que estão aqui, porque nada melhor que compartilhar um momento feliz com as pessoas que a gente ama. E eu sou muito grata pelo esposo, pela família que ele me proporcionou. Que agora eu tenho uma família em Santa Catarina oficialmente. E espero que todos se divirtam. Esse casamento eu quero que seja a minha cara, bem animado, bem doido. Sei que ultimamente eu estava insuportável. Para quem trabalha comigo, sabe, mas a partir de agora, espero que vocês se divirtam. Sei que tá quente, não esperava que ficasse assim, mas vamos tentar nos animar o máximo que a gente puder para curtir a nossa noite, tá bom? Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia. Isso aqui pra vocês, a menina já está passando. Vou colocar pra cá isso daqui pra não. Madrinhos e madrinhas do casamento, venham até aqui com os noivos pra gente tirar uma foto.